Seja bem-vindo, meu amigo. Tudo bem com você? Tudo bem. É o seguinte, a família relata que essa avó teve Covid e que depois dessa Covid teriam percebido alguns transtornos psicológicos. O senhor, como estudioso do assunto, isso realmente pode acontecer ou já era um distúrbio ali pré-existente? Bom, boa noite a todos. O que a ciência hoje, o que temos observado na clínica é que o Covid, na maioria dos casos, ele tem despertado uma genética, né, de um quadro já ali subjacente. Ou seja, o Covid ele tem sido um gatilho para vários quadros psiquiátricos, né? O próprio Covid pode gerar sintomas psiquiátricos também, porque é uma inflamação no corpo e essa inflamação do corpo também ocorre no cérebro. Então isso gera sintomas psiquiátricos, mas ele também ativa uma genética que está ali às vezes guardada ou que às vezes já ocorreu casos anteriores e agora novamente ocorre um episódio, né? Branquinha, boa com noite você. Aqui também, boa noite para você também, Silvia. E a gente estava conversando aqui agora há pouco, o senhor estava me dizendo que essa avó, ela vai ter que passar por um tratamento bastante rígido a partir de agora, né? Exatamente, porque o quadro que aparenta, né, apresentar, porque eu só estou olhando, vendo pelos noticiários e pelos vídeos aí, mas o que aparenta é que seja um quadro grave, que vai necessitar sim de um tratamento rigoroso, intensivo, com medicações, né, porque é um quadro psiquiátrico grave. Agora, doutor, o fato da avó ameaçar as duas meninas, né, que o pai do mato, que seria um personagem do folclore brasileiro, pegaria essas crianças se elas desobedecessem. Como isso ficou na mente dessas meninas? Bom, essas figuras, né, folclóricas, elas servem como um certo controle, um certo mecanismo de cuidado, né, com os filhos, né? Isso antigamente se usava muito. Então isso é aliado à confiança que as crianças têm, né, com a avó, que pelo que eu entendi era praticamente a mãe delas. Então isso fez com que as crianças ficassem sempre próximas à avó e não buscassem, né, alguém para ajudar, né, naquele momento. Silvia, nós temos inclusive a imagem, né, desta avó sendo carregada no meio do mato, né, sendo socorrida ali pelos militares. O senhor disse para mim uma coisa interessante. Aquilo pode ser também, lógico, que ela estava debilitada devido à falta de comida e água, mas também pode ser problemas psicológicos. Isso, ele pode. O que me pareceu, né, pelas filmagens, é que ela pode estar assim em um processo que a gente chama um processo de estupor catatônico, ou seja, um processo final em uma depressão, uma depressão psicótica, em que o indivíduo começa a ficar sem atividade, em mutismo, sem a capacidade de se movimentar, de andar, onde a vontade, ou seja, a atividade fica muito reduzida. A pessoa muitas vezes fica parada onde está, não tem reação ou tem muito poucas reações, né? Pareceu o caso. Doutor Ciro, a dona Tasmânia, a Júlia e também a Isabela têm um vínculo muito forte, isso relatado pela mãe das crianças. Como é que fica a relação das três a partir de agora? Bom, elas tinham uma relação forte com a avó, né, pelo que eu vi. A relação, eu acho que é o seguinte, o que é importante é trabalhar com as crianças, o que está acontecendo, que a vovó está doente, a vovó precisa de cuidados. E com os cuidados, né, a psiquiatria hoje, a ciência hoje já tem várias alternativas para que faça um tratamento bem feito. E com o tratamento bem feito, que ela recobre a capacidade mental dela, e esse contato continue bom, né? Esse afeto das crianças com a avó continue bom no futuro, né? Pelo quadro que ela já apresentava, corria o risco de deixá-la sozinha com as crianças? Bom, geralmente esses quadros eles não acontecem de uma maneira súbita. Alguns sintomas anteriores vão acontecendo. Pelo que eu estava escutando mais ou menos a mãe dela relatar, parece que ela já estava meio isolada, não é um pouco menos sociável, mais quieta no canto. Então, geralmente, sintomas começam a vir anteriormente a esse quadro mais, assim, aparente, né? Esse quadro mais grave. Então, às vezes, sinais, as pessoas têm que tomar muito cuidado, doutor, com esses sinais. Deixa eu fazer uma pergunta para o senhor, que é o seguinte. Douglas, inclusive, quiser abrir a câmera para os dois, tanto o repórter quanto o nosso entrevistado. A gente sabe que, né, remédios psiquiátricos são caríssimos, a gente sabe que fazer uma terapia é muito caro. Nesse momento do boom, todo mundo quer ajudar.
Mas o tratamento psiquiátrico pode levar anos, um tratamento. Ainda mais uma pessoa que sofra de surtos, né? Como aconteceu nesse caso, que a gente não pode afirmar, teria que ser analisada pelo senhor, por um outro psiquiatra, para ter tanta veemência assim na palavra. O Estado tem poderio para fornecer isso para essa família? Bom, eu diria assim, o Estado ele tem condições financeiras de ajudar, né, de providenciar a medicação. A depender, né, da disposição dos órgãos, né? Porque assim, infelizmente no sistema público as opções de tratamento não são muitas, inclusive é um grande problema de saúde pública, porque temos às vezes poucos tipos de medicação e a depender da forma que é o quadro, dos sintomas, são necessários medicações mais eficazes, que muitas vezes não existem na rede pública. Doutor, de repente o senhor pode tentar passar para a gente tentar entender por que ela tomou esse rumo de caminhar com as netas cerca aí de 20, 25 quilômetros e depois entrar nessa mata que, pelo que a mãe disse, a mãe da dona Tasmânia, eles já conheciam para ficar naquele local. Bom, é difícil assim delinear isso somente com as notícias, mas o que pode ter acontecido é que desde o início dessa trajetória ela já estava com alterações psiquiátricas importantes. E ela teria planejado isso? Não me parece o caso. Me parece que foi algo já uma alteração do pensamento. Ela começou a ter vivências, né, diferentes aí. O pensamento começa a se alterar e ela começa a ter ideias diferentes. É uma vivência diferente, então ela começa a caminhar. De repente, toma caminhos que ela mesma não está tão ciente do que ela está fazendo, certo? Então é algo psicótico, algo desprovido de um sentido racional. Então, muitas vezes acontece dela entrar num lugar que não tem sentido nenhum, ficar numa mata onde não tem nenhum tipo de ou intenção. Nesse local que ela já conhecia. Sim, mas com a motivação que não faz sentido pra gente, né? Doutor, muito obrigada, viu, pela sua participação, pelos esclarecimentos. A gente sabe que o negócio é muito mais profundo. Tomara que tenham aí, deem a oportunidade para essa senhora, uma mulher de 45 anos, com todo respeito, senhora, se recuperar. Douglas, te peço perdão. Eu te chamo de branquinho toda hora, eu chamo deve branquinho. Deve ser por causa da barba, né? Não, eu chamo. Eu tô precisando do remedinho também, viu, doutor? Qualquer coisa, só pode passar o remedinho para mim.